que eu me sinto boa. Tá. Tudo bom? Gente, hoje eu trouxe a Jane, que é uma amiga da minha família, e ela mora nos Estados Unidos há quanto tempo? Há 26 anos, vou fazer agora em agosto. E eu trouxe ela pra poder contar um pouquinho da história dela pra vocês, porque é muito legal e diferente. Aqui ela trabalha com um serviço de diarista, só que é muito diferente no Brasil, muito diferente mesmo. E ela vai explicar pra vocês como é que é a rotina dela, como é que ela chegou nos Estados Unidos, e como é que ela vive aqui, e como é que é o dia a dia dela. Americano. Olha, eu cheguei aqui no ano de 1989, em agosto, muito quente o clima, porque eu vim de uma cidade fria, que é Nova Friburgo, estado do Rio de Janeiro, e foi assim um sonho de vir pra cá e conseguir alguma coisa melhor pra minha vida. Sendo que eu era professora primária no Brasil. Chegando aqui, como todo mundo sabe, as dificuldades não foram tantas, porque eu fui bem recebida, tinha uma família me esperando, que me ajudaram bastante. Eu não sabia falar inglês, mas eu consegui pegar assim bem rápido, foi difícil. E comecei assim a minha vida. Consegui logo um trabalho num hotel. Olha, ela já fez de tudo um pouco aqui. Trabalhava num hotel, cuidando de festas, preparando mesas para festa, e trabalhava no café da manhã também. Servindo o café da manhã, mas não assim com o cliente, servindo assim o que tinha, que eles iam comer, que era fácil. E depois, logo em seguida, eu conheci meu marido, italiano, Giacomo. Tem dois filhos. Isso, eu conheci meu marido com 2 meses de América, uma pessoa maravilhosa, tô me ajudou tudo, muito. Tudo. E fui trabalhar com ele num restaurante, que ele também era um dos donos do restaurante. Então foi mais suave pra mim, apesar que eu trabalhei muito também com o restaurante. E ali fomos crescendo, passaram 6 anos, casamos, tivemos 2 filhos lindos, Felipe já com 21 anos, o Henrique já com 17 anos, todos dois americanos. E aqui eu estou feliz. E depois eu resolvi trocar e quis abrir uma companhia de limpeza. Então eu sou de restaurante. Abri uma companhia de limpeza. E tenho uma pessoa que me ajuda, maravilhosa. E assim vamos seguindo. É porque aqui funciona um pouco diferente do esquema. Aqui, até quem tem muito dinheiro, aquelas famílias muito abonadas, não tem empregada fixa. Às vezes a casa tipo, é mansão, casarões, 3, 4 andares. E a dona da casa cuida, se organiza e cuida da casa. Então tem um diarista 1, 2 vezes por semana. Então esse serviço é bem comum, porque ninguém tem empregada fixa, igual é no Brasil, igual é normal no Brasil. E o serviço de limpeza aqui é muito diferente. Ela não passa nem quanto tempo você fica numa casa pra limpar, né? Olha, uma casa de, vamos dizer, 800 metros quadrados, nível mega mansão. A gente demora 4 horas e meia nessa casa. Olha só. Entendeu? A limpeza é bem. É uma casa fácil também de limpar, porque é muito grande. Uhum. E a limpeza é bem prática, não é aquela limpeza de Brasil, que, entendeu? Que você lava o fogão um dia, que lava todas aquelas coisinhas do fogão. É uma coisa bem mais prática. E aqui é tudo carpete, entendeu? E então não suja tanto. É mais não aspirador, vassoura. Não tem vassoura para levantar poeira. Entendeu? Você não limpa os vidros por lá de fora, não sei se você.
você, talvez a patroa, a dona da casa, arruma uma companhia para limpar esse tipo de coisa. É, é somente mesmo o básico e da casa. E aqui é tudo separadinho, tipo, ela não lava roupa, ela não passa roupa, ela não, não cozinha, nada. Ela vai lá para fazer só o serviço somente dela. O serviço da casa, assim, a limpeza. E ela que tem que levar os produtos dela. Eu levo meus produtos, eu levo o aspirador de pó. E saímos todos contentes com o dinheiro. E é bem pago, gente. É um serviço valorizado aqui. Não tem discriminação. É um serviço valorizado. Até porque é difícil de achar. Então é bem valorizado as pessoas que fazem esse tipo de serviço bem pago. E pagam bem. Pagam bem e é bem... Quem quer trabalhar 4 horas e meia, né, gente? Quantas casas, mais ou menos, você cuida atualmente? Olha, atualmente eu estou com 12 casas. Olha só. E assim, é intercalado. Tem casas que é uma vez por semana e tem casa que é de duas, de 15 dias e tem casa que é 2 vezes na semana. Entendeu? Então a gente vai fazer um schedule, né? Do jeito que vai surgindo. E o que você sente falta do Brasil? Olha, o que eu sinto falta do Brasil é a família. Estar junto com eles ali. Um aniversário, uma festa, um casamento, porque às vezes nem sempre eu posso estar. Uhum. Eu faço o possível de sempre poder celebrar alguma coisa com eles, né? É. Como ano passado eu fui ao Brasil, celebrei minha mãe com os 80 Olha, anos dela, foi maravilhoso. Que legal. Mas tem muitas coisas, Natal geralmente, aqui onde nós moramos, que é a Flórida, é época de mais movimento, então eu não posso sair, entendeu, para deixar. É. Aí eu fico perdendo essas datas. Mas a mãe dela vem sempre. Mas também, a minha mãe está sempre aqui, o meu irmão. Entendeu? Nós estamos sempre tentando estar juntos. Mas famílias assim, primos, tios, que eu gostaria de estar mais com eles. Você tenta ir uma vez por ano, mais ou menos? Tento ir sempre, quase que todo ano. E o que você não sente falta de jeito nenhum, assim, que você fala, é isso que me faz não querer voltar para o Brasil? Definitivamente não sente falta. A saúde. Saúde. O problema da saúde é o que mais me entristece no Brasil, é a saúde, de você ser tão precária a saúde, né? Você de repente precisar de um hospital, um médico, você entra dentro daqueles hospitais, não todos, mas aquela dificuldade de não ter um remédio, de não ter um médico lá na hora para te atender. As pessoas que eu fico vendo na televisão, as pessoas nos corredores, né? Acho é muito precário. Então eu sinto muita tristeza, eu tinha vontade de poder fazer alguma coisa para que isso melhorasse no Brasil. Mas... Que apesar desse tempo todo aqui, ela não perdeu o contato com o Brasil. Ela assiste televisão do Brasil na casa dela. Veja Globo. Fala em português na casa dela, com o marido dela. Então ela ainda está bem viva essa cultura brasileira nela. Isso é não, bem legal. O Brasil, eu sou apaixonada pelo Brasil. O único problema é de viver lá agora, depois desses anos todos que eu estou aqui. Você não pensa em voltar? Eu não penso em voltar. Mas... E que dica que você dá para quem é jovem, novinho, tá começando a vida assim, e tem esse sonho americano igual um dia você teve e quer largar tudo lá e vir para cá, mas não tem a coragem, assim, falta o passo inicial, falta a coragem. Eu acho que a gente tem que ter coragem, ter vontade de ir para outro lugar, outro país. Você tem que ir, mas não esquece, antes de tudo, estudem. Estudar é tudo. Porque faz muita falta. Faz muita falta. Você mesmo aqui, entendeu? Sabendo ou não sabendo, você tem que saber, você tem que ter uma cultura, entendeu? Estudar. Estudar é tudo. O principal é estudar. E o que você acha? Você tendo essa oportunidade no Brasil de estudar, você estuda. E vem pra cá, porque isso aqui é. O que você acha de mais bonito assim no americano? Assim, que você fala, caramba, que a gente não tem lá e que aqui tem que ser valorida pra caramba. Assim, que você acha que torna esse país especial de algum jeito? Olha, o americano, a gente, quando chega aqui, você pensa uma coisa, acha que eles são secos, não são muito agradáveis, mas depois com a convivência do seu filho na escola, eles são muito unidos, eles são muito família também, entendeu? Eu gosto muito do americano, muito, muito, muito. Eu convivo com eles, entendeu? Eles têm um carinho muito grande pelos filhos.
e ensina os filhos a serem independentes cedo. Entendeu? Eles, os filhos são super independentes. Nós brasileiros, acho que protegemos muitos filhos. É engraçado isso, que lá no Brasil a gente escuta muito o contrário, né? As pessoas têm muito medo, ah, o americano é grosso, maltratar, não vou pra lá, vou ser maltratada. É engraçado isso, porque é o contrário do que a gente... Não, eles são muito família, procuram fazer tudo pros filhos também, mas não sobre protegem eles. Uhum. Sobre sabe? Medida. É, eles fazem tudo do jeitinho certo. Sei, é tudo perfeito, as crianças têm uma educação, sabe, sabem se comportar, é totalmente diferente, porque nós protegemos muito, então as crianças ficam muito vivas, muito... O inglês foi uma barreira para você? Quanto tempo você demorou para poder ser considerada fluente? Assim, olha, com toda sinceridade, demorou 3 anos para me fazer um inglês fluente. Caramba. Porque eu fiz cultura inglesa no Brasil, mas não completei o curso, fiz até o 3º ano. E como a gente acha que eles falam muito rápido, então essa já cria uma barreira de você... ficar pensando que não vai entender. Mas com 6 meses que você já está aqui, lidando com o americano, você começa a entender o que eles querem. Você já começa a entender o inglês, mas falar mesmo com... Eu demorei um pouco mais. Eu demorei, assim, com medo de falar errado. Né? Porque tem esses bloqueios da... Entendeu? E depois você consegue. Ah, 3 anos. Tudo nada, você consegue. Gente. Você consegue. Vida inteira, todo... Oh, yeah, você consegue. Você consegue. Eu consegui até antes, mas falar mesmo com fluente, né? Poder ir nos lugares. You know. Tá todo mundo falando, conversando, eu estar ali dentro do assunto, poder responder do jeito que eles falam também. Foi esse tempo. Então é isso, gente. Qualquer dúvida que vocês tenham, eu tenho contato com a Jane, o Face dela, o WhatsApp, eu pergunto pra ela e respondo. Então, se tiver alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Eu entro em contato, eu tento responder na medida do possível. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Comentem bastante. Beijo. Espero vocês aqui pra conhecer esse lugar maravilhoso. Ah, eu esqueci de falar. Ela mora na Flórida. Então é bem... em Orlando. Tem carinha de Brasil. Se fala bastante português. Tem bastante brasileiro por aqui. É muito isso. Legal. Muito legal mesmo. Sim, vale obrigada, Jéssica, pela oportunidade. Obrigada, Jô. Adorei. Valeu. Valeu por ter gravado. Um beijo, gente. Um e beijo. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.